Bora embarcar nessa nave comigo, porque hoje vamos ver pessoas que falaram coisas tão excentricamente alucinantes que parece que estavam em outro planeta. Fala, noventistas! Aqui é o Noji. Se você que não me diz que não perde o vídeo novo aqui no canal, já capricha no like aqui embaixo. Mas se você tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Fique à vontade, se curte o conteúdo desse vídeo. Aí sim, eu peço que você inscreva-se no canal. Combinado? Então, bora pro vídeo! Bom, começando por essa entrevista do genial e imprevisível Arnaldo Batista, um dos fundadores dos Mutantes. E nesse dia, mas não somente nesse, o Arnaldo nos presenteou com um dos seus devaneios interplanetários. Como é que tá o panorama da música hoje? O rock permanece eterno? Sim. Fica no gênero definitivo? Eu tô numa etapa vitalícia minha, a qual eu folgo muito estar nela, porque eu sou provido de vontade própria. E agora eu atinjo uma etapa musical onde eu falo o seguinte: se a guitarra e o contrabaixo não forem da marca Gibson, eu odeio e a pior coisa que podem fazer com a minha alma. E eu vejo a música totalmente assim. Mas calma, que tem mais psicodelia em forma de resposta. Porque os Mutantes se separaram, o mundo ficou muito sem graça com eles separados. Eu abandonei Mutantes porque eu prefiro amplificadores valvulados só. E eu não tenho nada a ver contra computadores transistorizados, mas amplificadores eu acho preferível sempre valvulado. Então eu abandonei Mutantes por causa disso. Não entendi nada. Agora temos essa entrevista antológica com o saudoso Flávio Basso, eterno Júpiter Maçã, que foi um dos maiores e mais influentes mestres da psicodelia brasileira e era de fato tão psicodélico que fez o Skylab parecer um cara normal. Tem um camarada, André Peniche, que fez um DVD, que fez um vídeo maravilhoso, né, contigo. E ele chegou a falar um dia para mim que você tem um material que nunca foi mostrado. Me fala um pouco sobre esse material. Tem minhas maiores obras vivas hoje. Mas algumas foram queimadas em um apartamento em Porto Alegre, porque o negócio é rock and roll. Então, I'm Japanese. What's happening here? What's happening there? Nada, nada. É muito bom ouvir você. As pessoas se divertem comigo. Pra caralho. Se divertem. Pra caralho. Se divertem. Pra caralho. Aonde eu vou, eu levo alegria. Lógico. Planeta Terra chamando. Bom, mas tem gente que, assim, nem parece que usou, assim, substâncias ilícitas. Eu acho que só tem a imaginação do ET Bilu mesmo. E é o rock and roll, Nirvana, The Doors. Por que o rock and roll? Porque o rock and roll, ele faz você questionar. O rock and roll, ele te salva, né? E não é à toa que tem esse símbolo que pouca gente sabe o que ele significa. O quê? Me conta. É o positivo e o negativo em perfeito equilíbrio. Mas o positivo é quem domina, porque o universo está em expansão constante. Pós Big Bang, o universo expande. O Big Crunch, que seria o Big Bang ao contrário, ele não é mais considerado pelos físicos. Então a gente está em expansão constante. São os prótons que se expandem, é o positivo. O elétron contrai, é o negativo. Então o rock and roll é o positivo e o negativo em perfeito equilíbrio. Porque negar o negativo, haha, é burrice. Gente, nunca que eu ia saber isso na minha vida. Mentira, você inventou isso agora, né? Já o Tim Maia, quando tava pra lá de Bagdá, nem fazia muita questão de esconder. Acabando de receber o prêmio. Acabando de receber o prêmio, por gentileza, vamos descer os degraus. Tim Maia! Como vai? Tudo bem, Tim? Foi um prazer em falar com você, com o pessoal da... Agora é T? É CNT, Central Nacional de Televisão. CNT. Eu tenho um corrido amigo que chama-se THC. THC. É, isso é outro. Mais ou menos, a sigla é mais ou menos a mesma, né? Foi no Clodovil, então? Foi convidado? Não, eu ia fazer o programa dele lá no outro canal, na Manchete, mas aí, não sei, fizeram greve lá, jogaram fogo, não sei. Quando não fazem greve, eles põem fogo, né? Então não deu certo, mas vou ver se eu consigo fazer agora na TNC, né? TNT. Tim, deixa eu te falar uma coisa. Central
Central Nacional de Televisão. Deixa eu te falar uma coisa. Hoje nós estamos aqui. É outro conjunto, já te falei. É. Olha que assunto doido. E tem diálogo que é tão confuso, mas parece assim uma conversa do Chaves. Pois é, Camila, da mega da virada a gente veio aqui dar um passeio na Praça da Revolução, entrou nessa loja aqui onde tudo custa 10 reais, então o pessoal tá aqui escolhendo as roupas. Amiga, boa tarde, já comprou alguma coisa aqui hoje? Já. Comprou o quê? Roupa pro meu cunhado. E pra você, o que, é que vai ser no Réveillon? Qual vai ser a cor do seu Réveillon? Vai ser bom, comprei a cadeira pra ela. Não, mas a roupa, a cor da sua roupa vai ser qual? Já escolheu? Já. Que cor vai ser? Rosa. Rosa, tem algum significado especial assim? Bermuda. Bermuda, vamos lá. Mural de patrão. Um repórter perguntou pro Hendrick o que ele achava das críticas da imprensa. E essa foi a resposta filosofal dele, que com certeza é um discípulo de Sócrates e Platão. Pra ser sincero, eu não vejo muito. Eu não gosto de ficar vendo essas coisas, né? Não gosto de ficar vendo jornais que falam de mim, programas que falam de mim, porque eu gosto que falam ruim de mim. Eu gosto que falam mal de mim, porque... pessoas que só falam bem não gostam de você. Pessoas que falam mal de você e falam bem também, óbvio que gostam. Então eu gosto que falam mal de mim, porque é assim que eu vou rebater as críticas, é assim que eu vou querer fazer as pessoas desacreditarem e acreditar o melhor de mim, né? Então é óbvio que eu quero ganhar o coração de todas as pessoas, querer, né, que as pessoas torçam por mim, que eu possa fazer o coração delas feliz e deixar todas as pessoas felizes. Pera, eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. E se o assunto é jogador de futebol em entrevista maluca, tem que ter o bruxo. Olha, eu tô hoje em dia fazendo outros eventos, fazendo outras coisas, mas eu quero fazer a partir do próximo ano, fazer alguma coisa para encerrar minha carreira e dar segmento na música musical. Olha, tem muitas propostas, sou amigo de muitos clubes do Brasil, de fora do Brasil, então a partir de dezembro, janeiro, eu vou me organizar para ver onde eu vou finalizar. Foi o quê? Foi muita cachaça, foi? Só pode. Pra fechar, toda a desenvoltura e o raciocínio alucinógeno da modelo Adriana Lima. Nas horas de lazer, o que a Adriana Lima gosta de fazer? A Adriana Lima, quando ela está cansada, ela gosta de ficar em casa lendo livro ou indo ao cinema. Qual é a preferência que tu gosta de ler, Adriana? Adoro rock and roll. Cuidados com a forma física. São os teus fortes, são as tuas formas? Nenhum, meu querido. Não sei o que é uma academia de ginástica, minha vida. Mas alimentação regrada? Não? Ah, eu como tudo. McDonald's, caruru, vatapá. Eu acho que foi importante passar por várias dificuldades, porque hoje em dia eu dou valor a tudo que eu tenho. Viajando tanto, embolo tudo. Espanhol, inglês, gente, não é fácil. Pra concluir, Adriana, o que mais que você espera alcançar profissionalmente? Desculpa. Totalmente drogada. Mas e pra você, qual foi a entrevista mais maluca que a gente viu no vídeo de hoje? Comenta aqui embaixo. Se você curtiu esse vídeo, deixa o seu gostei, compartilha com todo mundo, com seus amigos, com a sua família, com a galera toda. Lembrando que pra se tornar uma ventista é só inscrever-se aqui no canal. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua audiência, um grande abraço, nós aqui e fui! Valeu!